Como viram no princípio, eu comecei por limpar o frango, né? O frango inteiro. E depois coloquei água quente para tirar tudo que todas as sobras, né, que ficaram. E depois comecei por fazer uma marinada. Eu não uso caldos em cubo, não uso, nunca usei, também não gosto. Então, mas eu uso outros temperos, temperos naturais à base de plantas. Para essa marinada utilizei duas laranjas. Comecei primeiro por colocar o sal, uma colher e meia de sal, já é uma medida que eu utilizo, e espremi duas laranjas, isso numa tigela, como vocês podem ver, e usei os temperos que eu uso normalmente, né, para temperar frango, para temperar carne, peixe e entre outros. Depois de ter espremido, coloquei meia tampa de vinagre. Depois coloquei um bocadinho, um fio de azeite, um pouquinho de molho shoyu. Coloquei também uma meia colher de mostarda Dijon. Depois coloquei pimentão doce, bastante mesmo, coloquei pimentão doce, esse vem já misturado com o alho. Coloquei noz moscada. Depois coloquei um pouquinho de gengibre em pó. Coloquei também pimenta preta, também um dos meus temperos favoritos. Coloquei bastante pimenta preta. Em seguida coloquei também a pimenta branca. E páprica. E o alho em pó. Depois disso fui mexendo, mexi para que ficasse tudo bem misturadinho. Coloquei luva na mão onde eu devia, mais usar, né? E comecei fazendo alguns furos ou picadas no peito de frango para entrar melhor o tempero, né? Fui colocando, coloquei de uma forma bem generosa, né, a nossa marinada, para temperar então o frango, para que ele possa ficar bem gostosinho, né, com todos os temperos necessários, né, possíveis. Fui colocando, e por dentro principalmente. E depois de colocar, tampei a marmita e deixei 2 horas a marinar. Depois de deixar 2 horas a marinar, né, isso depende da quantidade do frango que vocês tiverem. O meu, como era pequeno, era um frango de 1.300 gramas. Deixei apenas 2 horas e foi suficiente porque ficou bem temperado. Então, depois dessas 2 horas, né, a temperar, o ideal, se for um frango grande, é deixar de um dia para o outro no tempero. Coloquei uma cebola roxa por dentro, coloquei também alguns pedaços de bacon. Isto é para que o peito não fique seco. E fui colocando também palitos, né, palitos de dente, para prender algumas partes do frango, para que o frango não, as partes não saíssem do seu lugar. Então tive que prender com palitos. Esses palitos depois é só ir tirando, né, à medida que vais vendo o frango, se ele já tiver meio pronto, então pode se tirar, vai indo se tirando. Depois cortei mais uma cebola e coloquei na parte de cima do frango, 2 pedaços com palito também, para que o frango não ficasse seco. Essa é a intenção, a parte do peito principalmente. E a metade que sobrou coloquei na parte de baixo, que ainda tinha algum espaço. E depois coloquei um pouco de manteiga. Dizer também que o tabuleiro untei com manteiga, não é? E coloquei um pouquinho de manteiga também na parte de cima do peito de frango. E por fim fui colocando a marinada que sobrou na tigela onde temperei o frango. Coloquei tudinho. Depois forrei o tabuleiro
com papel de alumínio, porque para levar ao forno, para ele atingir uma cozedura já, tinha que colocar o papel de alumínio. Meu forno já estava ligado a 200 graus, então depois coloquei o tabuleiro e deixei ficar durante 30 minutos. E antes de chegar aos 30 minutos, preparei uma mistura de salsa fresca, cebolinha e 2 dentes de alho, manteiga. Para fazer então uma manteiga temperada, usei também pimenta branca, pimenta preta, usei orégano, usei salsa seca, um bocadinho de sal também, porque a manteiga era manteiga sem sal. E fui mexendo para ficar tudo bem misturado. Mexi, ficou tudo bem misturadinho, uma manteiga bem temperada. São manteigas próprias para usar no churrasco e fica muito, muito saboroso. Eu recomendo, né? Recomendo que vocês façam quando tiverem a fazer um churrasco. Podem fazer, fica muito bom. Usem os temperos que vocês gostam. Quando tirei o frango, depois dos 30 minutos, estava como eu queria. Já tinha atingido uma cozedura. E fui colocando a mistura da manteiga que eu fiz com as especiarias por cima e o molho também. Coloquei toda a mistura, né, em todos os lados para que o frango ficasse bem saboroso. E fica mesmo bem saboroso, bem gostoso. Depois voltei o frango ao forno para doirar já a parte de cima. E aí já tinha minha panela a cozer com batata, cenoura e waipo. E depois também tirei o tabuleiro do frango e coloquei mini batatas, ou seja, baby batatas, para acompanhar com o frango. Coloquei também papel de alumínio na ponta dos ossos da perna do frango, para que não ficasse muito queimado. Eu tinha esquecido de colocar antes, mas depois lembrei-me. E deixei o frango cozer. Fiz o refogado para colocar na sopa ou no creme de batata, cenoura e aipo. Refoguei alho francês, cebola picada e alho. Depois comecei a preparar a minha sobremesa, né? Seria uma rabanada. Fui cortando já o pão. Comprei uma baguete grande, mas não usei toda. Cortei o meu pão. Fiz a rabanada da maneira tradicional com ovos. Eu usei 2 ovos. Usei praticamente 1 copo de leite. E passei no leite primeiro. Passei o pão no leite, passei no ovo. E depois fritei, né? De forma tradicional, de forma normal, como se faz a rabanada. E depois fui passar no açúcar e canela, que é a forma que nós mais gostamos. Existem várias formas, né? Várias maneiras de fazer a rabanada, mas essa é a que nós mais gostamos. Amada, já tá tudo pronto. Daniel, olha, vou te bater. Já acabei de fazer. Não consegui mostrar mais detalhadamente como é que eu empratei, né? Principalmente o frango. Mas vocês vão ver como é que está. Porque o pessoal aqui tá com fome. Então fiz tudo rápido, rápido. Já não deu para gravar. Mas vou vos mostrar como é que tá a mesa, né? Coloquei mesmo já tudo aqui também. Porque não tenho um espaço próprio de pôr a comida. Então coloquei mesmo tudo aqui na mesa. Daniel, põe aí o guardanapo. Então, amadas, a nossa mesa tá assim, né? Coloquei essas louças dos miúdos, essas tigelas. Eu queria colocar essas tigelas, mas não estão completas. Quer dizer, estão completas, mas as outras têm já sinal de quebradas nas laterais. Então, coloquei assim, 2 desse tipo e 2 desse tipo. E só diferenciei aqui nesse pires aqui. Então, o meu frango ficou assim.
Não está seco, está super úmido, principalmente o peito. E as batatas, as baby potatoes estão aí também. Estão bem, bem feitas, estão com um sabor muito bom. Já tirei todos os palitos, também aquela corda que eu coloquei aqui. Também tirei. E não se esqueçam, se vocês estiverem a fazer, não esqueçam de colocar em volta nesses ossos aqui da coxa ou da perna, papel de alumínio para não queimar. E estas são as rabanadas que os miúdos já querem atacar. E aqui tem o nosso creme de cenoura, batata e aipo. Essas folhas que estão por cima são as próprias folhas de aipo. É muito bom. E tem aí também um molhinho que eu fiz. E é isso, amadas. Bye! Give a thumbs up if you want more of these videos. Então, amadas, agora eu vou fechar o vídeo, né? Vamos jantar. E espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de comentarem bastante. Comentem muito, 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 muito do que é que vocês mais gostaram. Se têm alguma outra sugestão, alguma dúvida, é só vocês escreverem nos comentários. E prontos, agora vou fechar o vídeo. Não se esqueça de dar o teu like, por favor. Se não é inscrito, se inscreva no canal. Ative o sininho e partilha para mais pessoas que querem fazer uma ceia de Natal minimalista. Com coisas simples, com aquilo que vocês têm em casa. O que querias dizer, Luquinha? Fala. Give a thumbs up and like this video. And subscribe. And subscribe. And share it. And share this video. Bye, say bye. Bye bye. Bye. Daniel, e você? Thumbs up. Thumbs up. And bye.